você, Ferrez, seus personagens? E tu? Ah, eu gosto muito de gente. Eu tenho uma raiva daquela frase que as pessoas usam. A pessoa que usa essa frase tinha que nascer cachorro. Ai, adoro os animais. Confio mais nos animais do que no ser humano. Nasce cachorro! Tô de Cheirando o acordo. outro dia inteiro na rua, que aí você vai ver se é bom. Gosto muito dos Né? Eu bichinhos, adoro mas animal gosto também. mais Mas de a pessoa gente. falar, eu dou valor, não confio no ser humano. Escolha melhor, que aí você tá andando, Jesus. E tem mais. A gente é as cinco pessoas mais próximas da gente. A gente é igual. Então, se você está escolhendo cinco canalhas, você também tem um pouco do mesmo canalha, né? Ou as coisas ruins só acontecem com você. Então, eu gosto muito de gente. E aí eu tenho vontade de pôr os personagens. Eu sinto que devo representar esses personagens. Então tem o evangélico, tem o cara da vendinha, tem o cara do bar, tem o cara nordestino que é abandonado no mundo, que os caras dão calote nele, que roubam o relógio dele. Então tem que ter o comerciante que é roubado para poder mostrar a história do criminoso que roubou. Entendeu? Não tem como eu endeusar o cara roubou lá, o cara tá na correria. Mas eu tenho que também pôr o cara que foi lesado, que é o cara do comércio. Por que que surge o pé de pato? Porque o cara não aguentava mais ser roubado todo dia pelos moleques, filho dos nordestinos, que cresceu já no pique louco na quebrada. Não tinha os valores dos pais deles. Então os moleques falaram, mano, eu tô aqui na selva, eu faço o que dá, eu quero roubar um comércio. Eu preciso ter um tênis da hora. A mídia tá me vendendo tênis, A fome não era né? mais física, né? Era uma coisa real, né? Que o cara vai buscar, então ele vai buscar onde? Aí tem outra fala também que eu odeio. Por que que não foi roubar um banco? Gente, para roubar um banco você tem que ter um fuzil, custa 30 mil. Com 30 mil o cara montava porra num comércio. E ele comprava o Nike que ele queria, não precisava mais de nada, né? Então também tem umas frases, por que vai roubar a senhora no ponto de ônibus? Porque é o tipo de crime que ele entrou. Depois ele vai passar de classificação no crime, né? Então tem umas frases prontas que a gente com bandido morto, bandido. E eu só consigo quebrar essas frases quando eu mostro muito personagem, quando eu mostro muita densidade. Porque a periferia não é fácil de retratar. Ela é um monobloco, ela é um multi-universo dentro do monobloco, sabe? Então é muita coisa. Então você tem que criar vários personagens para poder fazer. Tanto que no Manual Prático do Ódio, o meu outro romance, é muito mais personagem ainda. A editora até falou: pelo amor de Deus, tira alguns caras aí que não dá, entendeu? Porque é muita gente. E no Deus Foi Almoçar, eu retrato a história de um cara só com a mulher dele, mas passa por todo o universo também. Não tem como reduzir. A gente convive com muita gente e com muitas perspectivas. Então a ideia é tentar privilegiar todo mundo, sabe? Tentar dar espaço para todas essas falas aí acontecerem.